Boa tarde, galera, boa tarde, como é que vocês estão? Eu tô bem. Eu tava sem fazer vídeo esses tempos aí, né? Motivo maior. E também o celular também é meio em fazer vídeo aí. Como a galera tá se inscrevendo aí eu resolvi fazer uns vídeos aí. Hoje é 12, né? 12 de junho. Chegou o período junino aí, né? Aqui na minha cidade aqui tem festa, tinha, né? E agora mais da Covid não tem, que é a festa de Santo Antônio. Aí hoje é véspera de Santo Antônio, né? Aí hoje é dia de fogueira. Eu vou mostrar aqui pra vocês aí que eu já fiz minha fogueira. Desde já agradeço aí quem se inscreveu aí no canal. E Deus abençoe cada um de vocês. É isso aí. Vai ficar a fogueira lá na casa da minha mãe. E ali tá a fogueira. Fogueira de Santo Antônio. É isso aí. Aqui o cenário perfeito aí, ó. Os milho aí, ó. Tá uma maravilha aí, ó. Bonito demais. Vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês aí a fogueira. Depois eu vou filmar à noite ela aí acesa. Eu espero que gostem do vídeo aí, dê um like, se inscreva aí no canal aí. Viu, filho do Cariri, que eu agradeço de coração. Tamo junto, galera, falou. Aí, galera, roça de milho aí, ó, da hora. Aí, ó, aqui é a fogueira. Fogueira de Santo Antônio. Aí, ó, fogueirinha aí, né, pra Santo Antônio. Tem mais uns pau aqui pra São João, São Pedro. É o seguinte, né, tem que fazer a fogueira em frente à casa, que eu esqueci de mandar alinhar aqui, ó. Tem que ser de frente pra porta, mas tá boa. É isso aí. Mais tarde eu boto fogo aí pra vocês verem aí, ó. Afiar a fogueira da minha mãe também. Olha, feijãozinho aí no pé da porta. Depois fazer um vídeo aí pra vocês já mostrando na roça aí. Você ver como é que tá o milho aí, né? Tem um vídeo aí eu plantando, né? Mais de um mês que eu plantei aí. Eu sem fazer vídeo. Afiar a fogueirinha da minha mãe aí, ó. Aí, ó. Aí tem aí pra fazer mais 4 fogueiras, né? É isso aí. É isso aí, bom demais. Aí, ó. Coentro aí, ó. Coentro aí, quem gosta de coentro aí, curta aí, ó. Pé de pimenta. É isso aí, então. Hoje, 12 de junho, véspera de Santo Antônio, né? Tem gente que faz fogueira no dia, mas aí, na minha tradição aqui, faz na véspera. É isso aí. Aí, ó. Fogueirinha de novo. Aí, um abraço aqui pra Tia Antônio, Landim, Nego Zé Preto, todos aí de São Paulo aí. Quem for nordestino aí que gosta de uma fogueira aí no mês de junho. Tamo junto, galera. Um abraço a todos conterrâneos aí que foram embora pra São Paulo. E hoje tem muitos que tem condição de voltar e tem muitos que nem tem condição de voltar, né? O período melhor que tem é esse, mês de junho. Falou, galera. Obrigado, tchau e obrigado. Isso aí, meu povo. Vai acender a fogueira aí como prometido aí, ó. A fogueira de São João. Por isso que eu dou valor a morar no sítio. Se fosse na cidade, você não podia fazer a fogueira, né? Mas como nós tá no sítio aqui, graças a Deus, tá bom demais aí, ó. Fogueira de Santo Antônio. Hoje é véspera de Santo Antônio, né? Sempre aqui, minha tradição aqui é sempre no acender fogueira na véspera, né? Tem gente que acende no dia, não importa, né? O importante é lembrar dos santos aí, né? É isso aí, meu povo. Aí, ó. Da hora, hein? Daqui a pouco falta uns fogos aí pra comemorar aí Santo Antônio. É isso aí. É assim. Aí, galera. Eita. Apaguei aí, ó. A luz, só a fogueirona aí, ó. Da hora.
Bora cigarro espiado, não tem, né? Tem não. Aí eu vou soltar uns fogos aqui, galera. Aí, ó. Viva Santa Bom! Viva Santa Bom! Vamos, meu filho! Chora não! Tem cachorro que ir pra cagar faz tempo. Viva Santo Antônio! É isso aí, meu povo! Valeu!